Olá, amigos do canal Busca Play. Primeiramente, quero dividir um momento de alegria com vocês. Durante essa semana, alcançamos a primeira meta de 10 mil inscritos, graças às inscrições de vocês. E para comemorar, estamos com a raça forte da Ford. Com muita tecnologia, robustez, sem perder o conforto. Hoje, Ranger Limited 3.2 Turbo Diesel, nos mínimos detalhes. Acompanhe. Olhando para a frente da Ranger nessa versão Limited, a gente já vê que ela esbanja bastante cromado, vindo a intimidar aí a concorrência. Seu conjunto óptico é repleto de funções, que vamos detalhar a partir de agora. Seu conjunto óptico é em dupla parábola halógeno, com o canhão principal com projeção de longo alcance. Integrado a ele, nós temos indicação de seta. E também temos outras duas funções. Ele tem sensor crepuscular, que é o cair da noite, vai acender automaticamente para você. E ele também tem um farol alto adaptativo. Você circulando na rodovia, recebendo um faixa luminoso oposto, ele vai baixar automaticamente. Bem bacana. Abaixo dele, nós temos farol auxiliar alojado ao redor de uma moldura prateada. Mais abaixo, nós temos sensor de estacionamento e um spoiler dando acabamento. A sua grade possui bastante respiro para dar conta da refrigeração do grande motor. E o seu capô possui alguns vincos com uma elevação ao centro, passando bastante robustez. Na lateral, a Ranger vem com 5,35 m de comprimento, com 3,22 m de entre-eixos, com vão livre do solo de 23,2 cm. Nessa versão, ela vem com lindas rodas aro 18 com a face polida. Elas vêm montadas com pneu Bridgestone e uso misto. Muito bacana. As rodas são 6 furos, possui freio a disco ventilado na dianteira e tambor atrás. Ela tem freio ABS com EBD, controle de tração e estabilidade. E também as funções de auxílio em partida e rampa, em declive e o sistema anticapotamento. Aqui ela recebe seu brasão do motor 3.2 litros com a transmissão 6 alto. Aqui na porta, sua versão Limited. O seu retrovisor recebe um acabamento em cromado, indicação de seta, luz e cortesia abaixo, regulagem interna elétrica e rebatimento elétrico. A área envidraçada recebe um acabamento em cromado, valorizando bastante, assim como as maçanetas. A coluna B recebe um aplique em preto fosco. No teto, ela recebe um rack do tipo flutuante. Vindo aqui para trás, de série, ela vem com capota marítima e Santo Antônio na cor do carro. Também de série, o estribo lateral tubular em inox, que favorece assim muito a entrada no carro. Aqui na traseira, o que se destaca são os para-choques, que é bastante cromado, com acabamento emborrachado e estribo permanente. As suas lanternas são bem grandes na vertical, invadindo aqui a lateral do carro. A maçaneta de abertura é em cromado, com a opção de trancar com a chave. A logo Ford é bem grande para dar acabamento e alojamento para a câmera de ré, que é embutida dentro da logo. Aqui nós temos sensor de estacionamento, o seu nome Ranger, com a sua versão Limited. Agora vamos ver o espaço da caçamba. É de 1.180 litros. O seu comprimento é de 1,54m, com a largura de 1,56m. A largura da caçamba entre caixas de roda é de 1,13m. A altura de 51 cm. E o acabamento protetor da caçamba é de série. Essa é a chave da Ranger, é do tipo canivete. Então, para dar partida é simples. Chave no alojamento, pé no freio, Ranger Limited em funcionamento. Olha o seu quadro de instrumentos, é lindíssimo. É o mesmo padrão aí da linha Premium, é o quadro de instrumentos que vem no Fusion. Tá? Então vocês já até conhecem esse quadro de instrumentos aí. E nós vamos poder explorar ele em detalhes. Então, começando aqui pelo volante, então o quadro de instrumentos analógico aqui ao meio, nós temos o velocímetro, tá? Com indicação aqui das marchas. E dos dois lados, nós temos duas grandes telas, que elas são comandadas por esses comandos aqui no volante. Então, o volante é bem multifuncional. Então, aqui do lado direito, essas 5 teclas comandam aquela tela da direita. Aqui do lado esquerdo, comanda a tela da esquerda. E nós já vamos explorar aqui. Então, aqui, a tela da direita, então vou controlar aqui. Nós temos lá entretenimento. Então, em entretenimento, eu entrando, ele vai me reportar aqui as mídias, tá? Então, eu tenho as mídias ali. Eu posso passar as rádios por aqui. Então, eu tenho todo o controle, tá? Então, voltando, parte de navegação. Então, aqui eu tenho a bússola. E também, quando eu tô navegando no GPS, ele me dá orientação aí, tá? De condução. Voltando, telefone. Então, aqui eu tenho a minha agenda, quem tá me ligando, as chamadas. Então, eu atendo por aqui, ok? Beleza, são essas três opções aqui na tela da direita. A tela da esquerda, então eu vou controlar por aqui. Olha que bacana, o RPM é digital, tá? Então ele é virtualizado e responde muito bem. Ó, eu acelero, sobe o giro, muito bacana. Então ele é virtualizado. Então eu vou comandar aqui os comandos. Então vamos lá, seta para
baixo, nós temos aqui, ó, modo display, que é onde eu estava, ok? Então, mais para baixo, viagem 1 e 2. É o trip A e trip B. Então, viagem 1, viagem 2. Ok? Tem as parciais aí e a parte de autonomia. Mais para baixo, a parte de consumo médio. Então, aqui ele me dá o consumo médio de combustível e me dá o histórico aqui de como está a minha condução. Ok? Assistência para motorista. Nós temos aqui alerta sonoro. Então, informação. Ele vai me dar na tela. Aqui a parte de piloto automático. Então, nós temos o modo normal e adaptativo. Tá? Bem bacana. Então, esse aqui, ele tem o controle automático de cruzeiro, inclusive adaptativo. Então, se eu seto 100 km por hora na rodovia e o veículo na frente está trafegando a 90, o próprio carro baixa a velocidade para 90 para igualar o carro da frente. Assim que o carro da frente sai ou acelera, ela volta a acelerar até a velocidade que estava programado. Então, é bem bacana. Então, aqui nós temos alerta para o motorista. Então, é alerta no display. Sistema de permanência em faixa. Então, nós temos aqui a parte 1 modo. Então, ela também tem assistência de faixa. Então, eu tenho como ele me avisar apenas com alerta. Ele me dá assistência. Então, ele vai posicionar o volante com o carro dentro da faixa. Ou ele vai me dar alerta e mais assistência. Então, ele me dá um bip falando que eu estou saindo da faixa. E ela corrige o carro para dentro da faixa. Então, é bem bacana. E a intensidade, alta, normal ou baixa. Tá? Então, voltando, pré-colisão. Então, ativado, tem a parte de a informação da distância. Então, aqui ele me dá a distância do veículo da frente. Tá? O modo ativado, então, ele tem pré-colisão. Então, ele chega a parar o carro para mim em determinadas velocidades. Tá? Aqui a pressurização dos pneus. Então, tá tudo ok. Em condução, ele me mostra. Voltando aqui. Então, configuração do veículo. Então, nós temos parte de alarme. Então ele vai perguntar aqui na saída se eu deixo a chave dentro do carro, luzes, tá? Então, luz alta automática, tá? Retardo de luz, que é bem bacana, 20 segundos. Então, eu chego em casa à noite, eu desligo o carro na garagem, ele fica o farol aceso durante 20 segundos, aí até o tempo de eu pegar a chave e entrar em casa. Então, é útil, bem bacana. Parte de travas, então, travamento automático, destravamento das quatro portas ou só do motorista, então o controle tudo por aqui. Parte de manutenção, então data inicial de manutenção, pessoal aí da concessionária, a parte de manutenção que eles setam aí. Tá? Modo silencioso, ele não me dá alertas. My keys, então aqui tem informação das minhas chaves administradas, então eu tenho duas chaves codificadas no carro. Tem a opção de criar mais chaves aí. Tá? E a parte de configurando display aqui, nós temos a parte de distância, então ele vai me marcar quilômetros por litro, tá? Temperatura, se é Celsius, Fahrenheit, parte de medidores, então ele vai me dar lá a medida de combustível, combustível mais tacômetro, parte de idiomas, tá? Voltando ao display, voltando ao RPM ali inicial. Realmente o carro é muito completo, tá? Tem muitas informações aí. O volante dela é um volante de boa pegada, boa empunhadura, tem costura grossa aparente, é macio ao toque, revestido em couro, tem um leve ressalto aqui que dá uma boa empunhadura. Detalhe, essa direção é elétrica, com apenas um dedo eu giro a direção. Isso é coisa incrível, tá? Não é fácil de ver isso em caminhonetes. Geralmente é direção hidráulica. Show de bola aí, uma direção elétrica progressiva. Então aqui os comandos que eu mostrei para vocês das telas. Aqui eu tenho toda a parte de controle de mídia, tá? Atender e realizar chamada, comando de voz, é por aqui. Aqui eu tenho toda a parte do controle automático de cruzeiro. Inclusive, ele é adaptativo, como eu mostrei para vocês aqui no painel. Então, ele vai manter a distância do carro da frente. Então, velocidade automática cruzeiro, adaptativa. Bem bacana. Aqui na porta, então aqui requinte, tá? Metal frio para abertura, passa boa impressão. Aqui, travamento das portas. Os quatro vidros são do tipo One Touch, tá? Travamento aqui dos vidros traseiros. Aqui é plástico rígido. Aqui já é soft touch, tá? Revestido em couro. Aqui couro macio também, tá? Bem bacana. Aqui na porta nós temos um nicho para colocar revista ou até mesmo uma garrafa. O banco aqui do motorista, ele tem regulagem elétrica, tá? Com regulagem elétrica. Aqui, regulagem aqui do farol. Nós temos acendimento automático do farol, regulagem elétrica de altura, então eu regulo por aqui,
tá? Nós temos aqui farol auxiliar, farol de milha, o potenciômetro do painel. Então aqui, ó, mais e menos, ele me dá lá, ó, lá no canto lá. Então ele me dá um indicativo da luminosidade do painel aqui. Aqui luz de caçamba, aqui regulagem interna dos retrovisores, inclusive com a função rebatimento. Olha que bacana, como eu havia comentado. Isso aqui você utiliza em garagens apertadas, é útil. Aqui nós temos o apoia, tá, para segurar. Vindo ao centro, nós temos a multimídia já conhecida da linha Premium, é a mesma multimídia que vem no Fusion, tá? Então vocês já conhecem. Eu vou dar uma passada aqui nela. O que eu acho muito legal nessa multimídia, ela é super rápida e ela tem toda a parte de automação, que eu acho muito legal. Por exemplo, se eu tenho climatização, então eu tenho todo um software aqui que comanda o hardware, né? Então, a nível de toque, touchscreen, eu consigo interagir no ar-condicionado. Ó, o fluxo de ar, que bacana. Então, olha aqui, ó, o mais e menos, então ele é duas zonas, tá? Então, eu posso fazer todo o comando ar-condicionado pela tela multimídia, como pelos botões físicos. Então, aqui, ó, menos e mais, ele tá me acusando lá na central, tá vendo? Tá me acusando lá, aqui também. Então, tudo que eu faço aqui, ele vai me acusando lá na central. Então, tem a opção dos botões físicos. Que diga de passagem, muito bacana, ele é todo plano, digital, bom de toque e bem plano. Então não é nada saltado, bem bonito. Nós temos ainda leitor DVD, tá? Voltando aqui à central, nós temos ela é com um GPS nativo nela, então não dependo de ter um celular espetado para usar a função do GPS. Inclusive ela tem conectividade com Apple CarPlay e Android Auto, tá? Bem bacana. Então vindo aqui, então, voltando, nós temos aqui a parte de aplicativos, configurações. Na parte de configurações é repleta de informações, é uma central muito completa mesmo, Bluetooth, a parte de assistência de emergência. Aqui, quando habilitado, tendo um celular espetado na USB e programado para ligar, por exemplo, para o SAMU, no caso de uma colisão severa, com até perca da consciência do motorista, o próprio sistema faz a descagem, inclusive passa coordenadas aí do carro. Bem bacana. Tem modo manobrista, tem a parte de configuração aqui do carro, configuração de câmera de ré, tem habilitado aqui a opção de mostrar os radares aqui ao redor do carro, sim ou não, tá? Então, retardo na câmera de ré, assim que eu desengato, ele permanece um tempo ligado, tá? Então, vamos engatando a ré aqui. Então, olha que bacana. Inclusive, ele dá o ângulo aqui, ó, de rotação aqui do volante, tá? Bem bacana. E aquela opção aqui do carro aqui, tá habilitado onde me dá aqui os obstáculos aqui, ou tô manobrando de frente e de ré. Então ele tem ali. Então bem bacana. Então realmente é uma central aí que atende muito bem, tá de parabéns. Então aqui o alerta. Voltando aqui. Então como havia dito, nós temos CD. Nós temos aqui a toda a parte física também de volume, é digital, tá? É digital do tipo circular. Aqui as rádios, os botões físicos para avançar, ejetar aqui, avançar a música. Então aqui voltando ao ar-condicionado, então toda a parte do ar-condicionado. Mais abaixo nós temos duas tomadas 12 volts. Olha que bacana. Duas, é muito útil isso aqui, tá? Bem bacana. Mais abaixo nós temos duas tomadas USB, tá? Em um nicho. Então tem muita conectividade. Aqui nós temos o controle habilitar e desabilitar o aviso sonoro, tá? Do sensor de estacionamento. Aqui é habilitar e desabilitar o controle de tração e estabilidade. Aqui a opção, como ela é off-road, a opção aqui de você travar o diferencial traseiro, tá? Aqui o assistente de declive, tá? Então, quando habilitado, ele tem a opção, ó, vou habilitar, ele mostra lá, ó. Controle de descida, olha lá, de colina pronto. É bem legal, até mostra no painel. Aqui é o seletor de tração. Então, nós temos 4x2, então ele prioriza a tração traseira. Aqui o 4x4. E aqui 4x4 reduzida, tá? Então eu posso usar reduzida também. Bem legal. Aqui o seu câmbio, um câmbio de 6 marchas, tá? Com conversor de torque que nós vamos avaliar em rodagem. Aqui nós temos freio de mão, dois nichos, porta-copos ou porta-garrafas. Aqui ao meio, um apoia-braço, revestido em couro, macio, costura grossa aparente. Abaixo nós temos dois níveis, então aqui um nicho mais raso e outro nível aqui. Nós temos um outro bem mais profundo, inclusive com refrigeração. Ó, tá saindo o ar condicionado aqui dentro. Então você pode colocar uma fruta numa viagem, água, que vai manter aqui refrigerado. Então, bem útil.
O painel, ele é todo em plástico rígido, mas é aquele plástico rígido de bom tato. Ele tem uma textura, é bem de caminhoneta, passa assim um ar mais rústico, né? Então, nessa categoria, vem a calhar. Então, ele tem três níveis, aqui tem um material liso, brilhante, bem bacana, dá um diferencial aí, deixa bem requintada o painel aqui. Lembra muito a linha do Fusion, né? Então, aqui, ó, acabamento metalizado ao redor dos fluxos de ar, bem bonito. Aqui um nicho, tá? Você pode colocar alguma coisa. Aqui o porta-luva tem boa litragem. Aqui você pode colocar o manual, tá? São dois compartimentos, tá? Um bom porta-luva. Olha o acabamento da porta com o painel. Então, esse acabamento brilhoso se estende na porta, dando um bom acabamento. Fica bonito de ver. Tem mais um apoia, ali um tweeter, bem na altura aqui do ouvido. Bem legal. Aqui os bancos. Os bancos são de ótima qualidade. Todo em couro, com boas abas. Aqui tem três camadas, ele é liso, passa bastante requinte, apoio de cabeça lembra muito o Fusion, lembra muito, tá? Olha que bacana, é um bom material, muito bonito de ver. Aqui nós temos luz e cortesia, tá? Automática. Aqui porta-óculos, forrado com espuma, luz e cortesia, tá? Pro motorista também, então nós temos aqui luz e cortesia também, automática. Aqui o retrovisor interno, ele é fotocrômico, tá? Tem sensor de chuva. Essa caixa aqui aloja aquela câmera do sistema de piloto automático adaptativo. Então fica aqui armazenado aqui dentro, tá ok? Agora vamos lá para trás para ver o espaço interno. Bem, aqui atrás nós temos um bom espaço interno. O banco na frente está regulado para minha altura, de 1,70. E eu tenho aqui um palmo, mas bem aberto do banco da frente. Um bom espaço. O teto, ele é bem alto, tá? Acomoda uma pessoa aí de 1,85 m aí tranquilamente. Itens de segurança, nós temos cinto de 3 pontos para todos, apoio de cabeça para todos, fixação de cadeirinha Isofix. O túnel de central não daria para não observar, realmente é um túnel bem grande, bem alto, ele divide aqui em dois ambientes. Então uma pessoa adulta vai ter que ir com a perna aberta aqui, atrapalha um pouco. Então melhor uma criança. Itens de conveniência, nós temos porta-revistas nos dois bancos, tomada 12 volts ao meio, nas portas, porta-garrafas, aqui ao centro, luz e cortesia, e aqui ao meio, nós temos apoia-braço com dois porta-copos. Olá pessoal, nós vamos fazer agora o teste de rodagem, só que a gente vai utilizar a versão XLT, que é a de test drive, tá? Então, inclusive eu estou com os dois carros aqui, e eu vou mostrar para vocês aí as diferenças entre elas. Então, essa aqui é a Limited, que a gente fez toda a apresentação técnica dela dentro do showroom, tá? Então, aqui nós vamos fazer o teste, é essa XLT. Então, assim, ela tem algumas diferenças aí importantes. Então, assim, referente à frente, vocês podem ver que é a mesma frente cromada, tá? As mesmas rodas, tá? Vocês podem ver, tá? Aqui é diferente aqui o estribo lateral, mas é que foi substituído, ela vem com tubular também. Tá? Então aqui é uma particularidade importante, que na XLT nós não temos o Santo Antônio, tá? Então não vem aqui com a capota marítima nem o Santo Antônio. Então aqui olha a Limited, então a gente tem aqui o Santo Antônio, tá? Já vem com a capota marítima, então é bem mais luxuosa aqui do que essa. E dentro, na XLT, nós também não temos toda a parte de radar, tá? Então ela não tem a parte de semi-autônoma. Então ela tem sim o piloto automático do cruzeiro, porém ele não é adaptativo, eu não tenho aqui sensor de chuva, tá? O retrovisor também é comum, tá? Então tem algumas particularidades aí importantes. Mas a mecânica é a mesma, então a gente vai poder fazer o teste de rodagem para vocês aí. Então, dando uma geral aqui nas duas, tá? Então nós vamos sair aí, fazer o teste e passar para vocês as impressões ao dirigir a bordo da Ranger 3.2 turbo diesel. Vamos agora dar uma volta com esse carro e poder passar para vocês as impressões de comportamento de motor, câmbio, direção, suspensão, tudo nos mínimos detalhes. Falando já de valores, a Ranger chega ao consumidor final em 9 versões. Vou deixar todas elas aqui no canto da tela. Vou falar dessa e daqui apresentamos no showroom. Então, essa do test drive da concessionária, ela é a versão XLT, que é com o mesmo motor 3.2 turbo diesel, com transmissão automática de 6 velocidades. Então, o seu preço ele parte de R$ 180.190.
A versão Limited, que é a topo de linha, é acima dela. Então ela recebe uma série de itens, ela recebe toda a parte semi-autônoma de radares, ela recebe aquele Santo Antônio na cor do carro, capota marítima, o banco elétrico do motorista. Então tem uma série de outros itens tecnológicos. Aí seu preço eleva um pouco, chegando a R$190.990. O motor da Ranger turbo diesel acoplado nessa versão XLT, ele é o DuraTorque de 3.2 litros, com 200 cavalos a 3.000 RPM. E um torque de 47,1 kgfm a baixíssimos 1.750 RPM. Segundo o Inmetro, o seu consumo na cidade é de 8,5 km por litro. E na estrada é de 10,5 km por litro. Ele é um motor bem moderno, inclusive poucos sabem, mas esse motor 3.2 litros da Ranger, ele é 5 cilindros em linha. Bem bacana, então ele é um motor bem vigoroso. Então quando você acelera, ele tem um ronco bem cheio, como se fosse um 6 cilindros. Eu achei bem bacana. E ele é bem leve, assim, acelera e levanta o giro bem rápido. Olha, acelera assim, ele chama, ele enche, assim, ele é bem vigoroso. Acoplado a esse câmbio de 6 velocidades, ele se comunica muito bem, atende muito bem o motor. Você quase não sente trocas. Então assim, as trocas são bem suaves e sempre empurrando cada vez mais. Quesito segurança, a Ranger realmente está de parabéns. Nós temos 7 airbags, então nós temos 2 airbags frontais, 2 laterais, 2 de cortina e mais o de joelho para o motorista. Então isso é muita segurança em caso de uma colisão mais severa e os condutores estão bem amparados. A suspensão da Ranger eu diria que é o seguinte: como toda caminhoneta, ela tende a quicar um pouco a traseira. Então a traseira é feita para carregar 1 tonelada. Porém, a sua frente, ela é bem macia realmente. E no caso de um golpe de volante, você sente a carroceria inclinar um pouco. Então, como a frente é bem macia, acaba compensando a rigidez da traseira. Então, você quase não percebe ela quicar. Então, você sente sim ela firme atrás, só que com a frente ela compensa muito com conforto. Tá? Então, isso eu achei bem legal. E a frenagem dela também é bem interessante. Eu estou a 80 km por hora, vou pisar forte no freio. Ó, ela freia com o freio distribuído. Então eu não tenho aquela sensação de mergulho como um carro alto. Tem caminhonete que você freia que você chega lá para frente, assim, e você fica olhando o asfalto. Aqui não. Ela tende a baixar a frente, mas ela estabiliza com a traseira, fazendo uma frenagem uniforme. Então isso é a particularidade da Ranger que eu achei muito legal. Então passa muita segurança e conforto em frenagens. Nós vamos agora fazer o teste de controle de tração e estabilidade, que é padrão no canal. Então, nós vamos utilizar esse retorno, que tem uma área de escape boa, então é seguro. Primeiro tempo, nós vamos deixar o sistema ativado. E no segundo tempo, desativado. E assim vocês vão poder comparar o quanto a Ranger é segura com o sistema. Vamos lá? Então vocês puderam concluir que aqui no teste, você viu que no tempo, primeiro tempo, quando a gente entrou na curva, eu fiz questão de fazer ela bem colada ali na grama. Então ela faz a curva cavando para dentro, momento algum ela escapa. No segundo teste eu desativei o sistema e entrei firme da mesma forma. Logo no meio ali do trevo ela já começa a espalhar bastante, então ela começa a sair. Tá? E o bom é que a suspensão dela ela é bem previsível, então ela sai de frente. Então quando sai de frente é mais fácil de controlar. Então você só apenas alivia o pé que ela retoma a trajetória. O difícil é quando ela escapa de traseira, que daí é mais difícil controlar. Mas vocês podem perceber o quanto o sistema de controle de tração e estabilidade é importante, inclusive em carros altos, como caminhonetes. Então se você vai adquirir uma caminhoneta alta, exija o controle de tração e estabilidade. Fazendo um teste aqui em estrada de chão com muita pedra solta, ondulação e buraco com a Ranger, vou deixar ela em modo 4x4 e a gente vai ver como que a suspensão dela trabalha, como que ela se comporta. Vamos lá? Olha! Ó! Muito legal mesmo, cara! Uhul!
O ABS ali trabalhou bem, eu freiei, deu para perceber o ABS entrando. Ela é muito firme, inclusive ela corrige o controle de tração e no 4x4 ela fica muito firme, realmente ela fica bem sentada, é divertido de dirigir. Para finalizar, nós vamos fazer o teste de 0 a 100, seguindo os protocolos de segurança. Eu fixei a câmera na coluna de direção, então eu não tenho a câmera à mão para efeito de segurança. Eu vou deixar o câmbio em modo drive na opção 4x2 e vou sair acelerando forte. E vocês vão poder acompanhar comigo. A cronometragem será feita pelo vídeo. Vamos lá? Foi! Bem, chegamos ao final de mais um quadro Testamos, onde o carro da vez foi a Ranger, com seu motor 3.2 litros turbo diesel. Bem, o resumo aqui do teste de hoje, eu diria que o primeiro quesito que mais atende aí, que me impressionou de cara, é a sua força. Então esse motor de 200 cavalos, ele é um motor de 5 cilindros, pouca gente sabe disso, tá? Então ele tem um ronco bem cheio, bem vigoroso, então quando você acelera, olha, ele é bem cheio, bem vigoroso mesmo. Então, ele não deixa nada a desejar. Então, atende muito bem aí a tocada da Ranger. E quando eu fiz o teste 0 a 100, que eu saí forte, então pisei no freio, levantei um pouco o giro e soltei. Então, ela cresce, assim, ela cresce nas quatro, sabe? Então, ela sobe bem assim e vai, empurra bastante. Aliado esse câmbio de 6 velocidades, está correspondendo muito bem. Então, quase não percebi delay. Ele troca bem suave, então ele faz as trocas assim que você não percebe. Tá de parabéns, tá bem bacana mesmo. E todo o dirigir dela é muito confortável. Olha só, a direção é elétrica, então isso não é comum de se ver nessa categoria. Então, caminhonete geralmente é direção hidráulica, então na Ranger tá aí, né? Direção elétrica, então é um conforto realmente de um sedã de luxo. Esse painel aqui é idêntico aí ao painel do Fusion, então bem legal. Então, os comandos aqui, ar-condicionado, Dual Zona, inclusive ele também dá para controlar pela multimídia, via touchscreen. É muito legal essa parte de automação, onde um software interage com um equipamento físico. Então, bem legal isso mesmo. O painel agrada bastante. Ele é um painel rústico, mas passa boa impressão, tem 3 níveis, bonito assim. Ele é bem harmonioso, eu diria. Então, ele acompanha aqui as portas, com a central unindo a outra porta. Aqui acopla bem, dá um dual cockpit aqui, bem bacana. Tá? Então, assim, ela passa realmente muito conforto. É conforto de carro sedã. A suspensão dela é bem elevada, tá? Então, a impressão que dá é que ela pode tudo. Então, vocês puderam até ver no vídeo, eu peguei, abusei um pouquinho, saí fora da estrada. Então, a gente fez umas tomadas. Então, eu passei rápido umas curvas de nível, ela desgarrou um pouco. Então, ela subiu, assim, desceu. Então, ela absorve bem, não deu curso final de suspensão. Então, a suspensão trabalhou bem, não bateu no fundo. Então, bem legal. Então, a impressão realmente que dá, que você pode tudo, que pode tocar em qualquer buraco, qualquer obstáculo que ela vai enfrentar. Então, fiz uma curva também ali com bastante poeira, terra solta. Ela entra na curva cavando nas quatro. É bastante força mesmo. Muito legal. O conforto dos bancos, vocês puderam ver, os bancos são muito bons, com bom toque, forte o couro, liso assim, passa muito boa a impressão. Então, assim, o conjunto do carro agrada muito bem. Eu quero agradecer a concessionária AutoOeste Ford aqui de Foz do Iguaçu, no Paraná, que nos cedeu esse carro para o teste de hoje, e agradecer a todos que vêm acompanhando o canal Busca Play. E como de praxe, o abraço apertado hoje vai para Márcio Dornelles, Pablo Santos e Marlos Gonzalez, que durante a semana se comunicaram com a gente fazendo seus pedidos de carro. Inclusive, um deles pediu aqui a Ranger, então tá aí atendido o pedido. E é assim que o canal Busca Play vem evoluindo, graças à audiência de vocês. Querendo conhecer mais sobre o nosso trabalho, acesse o nosso portal obusca.com.br, que há 15 anos vem unindo compradores e vendedores. E não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sino. E nos acompanhe nas redes sociais, que todo final de semana tem vídeo novo para você. Valeu, até o próximo vídeo!